faça também. Se chegou nosso fim, lembre sempre de mim, sem angústia, vergonha ou rancor. Dá raiva ganhar assim, cara. Tem nada marcado pra hoje? É que eu tenho que falar um negócio pros caras. Você fala demais. É que eu escrevi os negócios que eu tô afim de passar pra eles. Calma, filhinha. Vai dar tudo certo. Ele viajou, não viajou? Viajou, porra. Então tá tudo bem. Ah, calma, menina. Ô, Rubão. Fala, chefe. Traz um copo d'água. Menina. Obrigada. Agora, conta pro tio aqui. O que é que ele foi fazer em São José dos Campos? Um serviço. Ele é paisagista. Não é engenheiro, mas já fez praça, sítio de rico, jardim de indústria. Ele gosta disso. Ah, que bacana. Foi um advogado muito rico que contratou ele. Que bacana. Doutor Vargas. Vargas? Doutor Evangilson Vargas? Evangilson? Um sujeito imponente, alto. O senhor conhece ele? Muito, minha filha, muito. Ele é bom, não é? Ah, ele é ótimo. Ô, Rubão! Fala, chefe. Olha, dá um jeito na fechadura da porta e tudo que tiver sujo você limpa, tá bom? Mas por que, chefe? Sabe quem é um advogado da família? Sim, não, chefe. O Vargas. O doutor Vargas? É pra já.